Assistir? Então tá bom, então vamos ligar a TV pra você. Que você quer assistir? Assistiu. O quê? Assistiu. Tá bom, tô ligando, calma, calma. Assistiu. Tô colocando no YouTube, peraí. Vem então. Isso. O município deveria pagar uma publi. É uma festa quando a noite é sequinha. E a Pampers. Eu te ajudo, ó. Aqui. Pronto, assiste. Tá muito longe? Eu coloco mais perto. Eu sentei aqui pra trabalhar e deixei a TV lá no pause, no programa do Marshall. Ele foi sentar lá na frente, ele tá esperando a gente ligar. O filho, ele esperando. Ele sentado na cadeira esperando. Ted, você não é um espelho sem aço. Sai da frente. E Marcha assistindo.